Tem uma rede em cima da piscina que vocês podem ver. Tá vendo? Aqui, ó. Tem a laçada e tem um gancho. Esse gancho tem uma bucha de alumínio. Vocês podem ver, tá vendo? Quem faz a tela Jacuri, telefone 319-8772-3364. Olha a buchinha de alumínio, tá vendo? Aí você pega um gato gancho aqui, ó. Tela Jacuri, sempre protegido. É uma piscina bem grande. Olha você ver. Tá vendo? Só uma rede e proteção em cima da piscina. Escador com cabo de aço. Podem ver. Tá vendo? Telefone 319-8772-3364. Estamos em Sete Lagoas, fazendo Belo Horizonte região. Hoje é em Lagoa Santa. Esse serviço.